vou fazer um estudo minucioso sobre as partes do corpo e vou trabalhar a língua inglesa, como é as partes do corpo na língua inglesa. Casa, né, os objetos também. A gente vai trabalhar, pode até trabalhar também o contexto da leitura, como se escreve em inglês, né, a fonética, a questão de trabalhar também as partes do corpo, a escrita e a linguagem, dentro do contexto da língua inglesa. É isso que dá para trabalhar. Sem contar que eu posso adaptar, claro, o livro para a língua inglesa. Como aqui ele está todo em língua portuguesa e abrange curricularmente a disciplina de ciências, eu já percebi que ela também é interdisciplinar, como nossos colegas também citou. A matemática, né, nas formas geométricas, a gente pode abranger vários contextos sólidos, não é isso? A história, a geografia, a questão da língua portuguesa na escrita, enfim, dá para adaptar e tornar esse trabalho interdisciplinarmente. E eu gostei particularmente e vou levar para a minha escola e também aconselho que levem para a sua escola, porque os alunos vão ficar maravilhados. Obrigada. Nosso chá aqui é muito interessante para usar com os alunos, principalmente os pequenininhos, porque eles gostam dessa parte de botar, colar, então, ou até mesmo desenhar. E também com relação à história, utilizando os textos aqui, tanto dá para utilizar com ciências, é o texto em língua portuguesa, também dá para se utilizar o texto fatiado em língua portuguesa, né, professor, com os pequenininhos, para eles mesmo, através do texto completo. A gente levar e pedir para eles criarem o próprio texto através desse, enfim. Criarem os próprios, a ilustração, gente, os meninos podem criar. E eles também, através da ilustração, podem criar, vendo as ilustrações, eles podem criar uma nova história através da produção de texto, através dos desenhos, não só da escrita. Uhum. Isso, né? Utilizar o corpo humano, o estudo do corpo humano, agora sim. A gente volta também para a educação física, que é a minha área. É interessante para conhecermos realmente o corpo humano. Porque a gente, quando vai conhecer os nossos órgãos, os nossos músculos, as partes do corpo, é mais para frente. Mas as crianças devem ter essa curiosidade. Nós devemos também, para que elas possam ter as crianças buscar. Como é que ela vai aprender? Quem vai ensinar? Então, o professor aprende que ele deve ter essa função também. E esse livro é interessante que a gente está montando para isso. Para instigar isso nele, deles quererem saber como o coração funciona, por que eu canso quando eu corro, por que meu corpo fica cansado quando eu me movimento, por que isso acontece, qual a função de cada um dos órgãos, né? Como diz o próprio, no trecho do próprio livro, o que tem por baixo da pele, o que agora eu consigo ver, por que eu fico em pé, que eu não fico, o que é que estrutura, por que meu corpo é dessa forma, para dar para as partes, exatamente das partes físicas mesmo, das características físicas de cada um, porque um é mais alto, porque outro é mais baixo, porque a obesidade afeta tanta criança. E aí tem uma parte bem interessante, óbvios, também. Exatamente. Aí a gente já vai levar para uma aula de higiene, a questão da alimentação, o que é que eu coloco na boca, que é o que ele fala aí no livro, né? Sim. Então, a importância de lavar as mãos, de selecionar o que a gente vai comer, de lavar as frutas para poder se alimentar, de lavar as mãos quando vai para o banheiro. A fala do cocô em si, que é uma coisa que na sala de aula, né, a gente não fala, não usa esse termo, não explica o que é, e o livrinho ele explica o que é isso aí, é bem interessante também. Né? Para parar com essa vergonha de falar, todo mundo tem a vergonha de falar, então vai explicar a palavra científica, vai explicar a palavra comum usada, o que é que a gente não sabe, aí vem os micróbios, a boca, as mãos, e a gente vai continuar com a atividade dando seguimento ao que a gente está trabalhando. A gente trabalhou na música, a questão dos movimentos, da parte também do corpo, da percepção, né, audiovisual. Aí a gente vai para a historinha, a gente assistiu o primeiro vídeo e a gente vai continuar com a mesma linha da aula de ciências, certo? E meninas e vocês, rapazes? Através das imagens, das gravuras que possam representar a parte que foi escrita, a própria produção feita por eles. Na casa da matemática também, a forma geométrica, como o Damiris mencionou ali. No caso das palavras destacadas, a gente pode fazer uma pesquisa no dicionário também, para ajudar no desenvolvimento dele. A menina que frisou bem foi a questão de você usar as figuras para a produção de texto. Isso é muito bom também para o desenvolvimento deles, né?
Já apresentaram bem. E tem coisas que a gente não menciona muito, agora, né? Intestino, sistema circulatório. Não é que a gente vai dar uma aula específica sobre esses órgãos, mas é como você disse, para a criança ter uma noção de como o organismo funciona, de preservar o organismo. Aí você vem com o uso de cigarro, esse vape que estão usando agora, a questão do pulmão. Né? Tem tanta coisa que pode abordar a partir daí, gente. Ele foi bem frisa, né? O livrinho criado pelo aluno aqui. Então, quem são os amigos que entram na nossa casa, né? Quem entra no nosso corpo? Nosso corpo. Quais são os inimigos? Por que o cuidado com a senhora se tornou? Tanto cuidado, tanto da alimentação quanto da higiene pessoal também, né? Tanto para você pessoal quanto social também. Porque a gente deve ser não somente social, né? Tem que ser individual. Começou com aquela questão do uso do álcool, lavar as mãos. Assim, é uma aula que vai chamar atenção para os nossos alunos. Isso para qualquer idade. Olha que até para a gente. Teve o nosso momento do recorte, da pintura, da colagem, formar a história. Então, assim, tem essas coisas que a gente pode trabalhar com esse E se você não quiser levar essa colagem, que eu procurei as figuras para assim, um momento. Mas vocês podem pedir para eles fazerem pesquisa em casa e trazerem livros. Ou fazer o desenho livre, fazer aquele também. Decalque que a gente usava tanto, decalque, né? A gente fazia muito esse decalque. Ou então vocês levarem gravuras grandes e colarem no quadro e pedir para a partir daquelas eles fazerem os desenhos dele. Que aí é bem interessante, já envolve arte também, né? Já envolve aula de artes e outras coisas. Certo? Então, espero que vocês ajudem bastante. Aí agora, como o nosso grupo reduziu, eu vou enfim. Seria trabalhar de diversas formas. Ó, vamos dividir imagens. Mostra as outras imagens também, eu quero ver as outras imagens de vocês, ficou super interessante aí. Formação de professores 2024, Olivença Lagoas aí, ó. Criatividade aí, pessoal. Olha aí, ó. Você pode fazer com seus alunos também aí em casa aí, ó. Na escola, né? Produção de texto, né? Pesquisa no dicionário com essas palavras destacadas, como frisaram aí. Pesquisa em ciências. Muitas opções de atividades aí que vocês podem. Né? Pode trabalhar a língua portuguesa, matemática, ciências. Nariz aí. Boca. Meninos, eu estou no grupo de vocês. Eu vou aproveitar porque a professora parece que acredita que não vai dar tempo. Não vai nenhum aqui, que vai não cair. Eu vou mostrar para vocês. Esqueleto, tá bom, Karine. Pronto, sai, fez. Você parou nessa daí, não foi? Eu pareci. Mostra a final aí. A final, Karine. Karine. Sim. E final. Finalzinho para finalizar. Foi o super-herói aí, galera. Aí, ó. Super divertido para as crianças aí. Valeu, Karine.